Esse vídeo é para lá de especial. É o vídeo que eu mostro quais foram os nossos alunos do ano anterior. Essa é a parte 1, tá? O vídeo vai ser dividido em dois, porque não dá para pôr em um vídeo só, senão vai ficar muito longo. Então vem comigo conhecer os nossos alunos. Eu sou a Aninha Campos, adestradora, e você está no canal da Cão em Foco. Segue a vinheta. Antes de começar o vídeo, preciso te explicar que nós já temos vários vídeos sobre isso no canal. Então, coloca no YouTube, alunos na frente, Cão em Foco, que você vai ver todos os vídeos onde eu mostro como funcionam os nossos treinamentos, o que a gente faz com cada aluno, uma série de informações. Coloca aí, pesquisa. Enquanto isso, eu vou colocando aqui nos cards durante o vídeo alguns desses vídeos. E aí, se vocês quiserem assistir, vocês clicam e conheçam melhor o nosso trabalho. Bora lá conhecer os nossos alunos? Só um aviso antes da gente começar, os nossos alunos não serão falados na ordem que começaram durante o ano, tá bem misturado mesmo. E vamos começar com a Nutella, a nossa aluna mais antiga. Ela é uma pastora de Shetland, super obediente. Ela começou o adestramento com a gente para a obediência. Ela fez obediência básica, senta, deita, fica aqui junto, dentro e fora de casa. E a gente agora tá fazendo show dog com ela. Então ela sabe fazer vários comandos diferentes. Passa entre as pernas, saltos. Rasteja, morto, reza, giros para todos os lados, salto nas costas, enfim, a Nutella sabe fazer muita coisa, ela é muito inteligente e a gente está aproveitando para explorar bastante essa cognição dela. Gaia. A Gaia começou adestramento com a gente para reatividade a outros cães. Ela puxava muito na rua, latia para todos os cachorros que via e dava bastante trabalho. A gente iniciou o treinamento com ela com autocontrole, com obediência, para que a família dela conseguisse andar na rua com ela com um pouco mais de controle. E aí nós iniciamos o treinamento na rua para que ela conseguisse se controlar na presença de outros cães. E a Gaia é uma sem raça definida, uma vira-latinha muito simpática e muito amorosa. Bless, Spitz alemão anão. Bless começou o treinamento com a gente bem novinho, para obediência e comportamento. Ele iniciou o adestramento com mais ou menos uns 2 meses. A gente fez base de obediência com ele, senta, deita, fica aqui e junto. Gente, vem cá, Katia, vem. Vem cá. Ok. Muito bom. E trabalhamos comportamento no geral, então banheiro no lugar certo, não destruir as coisas, enriquecimento ambiental. E agora ele está fazendo obediência na rua, a gente já está passando os exercícios na rua para que ele aprenda a se controlar mediante vários estímulos da vida real. Buck, um pastor de Shetland também, coisa mais linda, começou o treinamento com a gente por volta dos 3 meses mais ou menos, fizemos obediência. Controle de impulsos, trabalhamos lugar indicado, comportamento e enriquecimento ambiental e a gente chegou a ir para a rua. Começamos a trabalhar ele na rua, obediência, para que ele aprendesse a se controlar. Buck também desenvolveu reatividade a outros cães, só que houvemos uma pausa agora no final do ano e provavelmente ele vai retornar em breve ao adestramento, para que a gente possa dar continuidade. Mas a ideia é finalizar a obediência na rua e controle de reatividade. Chico e Liz, dois Lhasa Apso lindos. Esse casalzinho fez o treinamento comigo para que eles aprendessem a andar na guia sem puxar, a fim de que se comportassem no casamento. Sim, e deu tudo certo. A gente conseguiu fazer os dois aprenderem a andar na guia sem puxar e também passamos para as crianças que iriam entrar com eles e foi a cena mais linda. O Chico levou a aliança até o altar. E a Liz entrou como noivinha, uma gracinha, foi muito lindo e deu tudo certo.
Cora, uma vira-latinha muito fofa que foi resgatada quando tinha mais ou menos uns 4 meses de vida. A Cora é uma vira-lata com altos impulsos. Ela é realmente bem insistente, bem persistente, tem reatividade. Quando eu iniciei o treinamento dela, ela puxava muito na rua, não relaxava, ficava toda hora procurando coisas para reagir. Ah, que ainda os cachorros devem estar tudo dormindo, ela procurando. E essas coisas eram pessoas, carros, motos, cachorros principalmente. E aí nós iniciamos um trabalho com ela muito extenso, longo, demorado, a fim de desenvolver não só a obediência dela em diversas situações, mas principalmente autocontrole. Eu trabalhei muito autocontrole dela. Então, lugar indicado, acrescentei distrações, fiz com que ela se controlasse em várias situações. Treinamento na garagem com ela foi bem demorado, porque a gente teve que introduzir distrações e fazer com que ela aprendesse a se controlar, situações difíceis para ela, para que a gente possa ter esse controle da reatividade na rua. Treinamento para reatividade, dependendo do nível, pode demorar, então a gente tem que ter paciência. A Cora, ela está indo muito bem, a gente está quase finalizando o treinamento dela e ela já consegue se controlar diante de outros cães enquanto caminha na rua com a sua família. E eu preciso ressaltar que a família dela se empenhou muito, se dedicou bastante, participaram de quase todas as aulas, colocaram em prática o dia a dia, os treinamentos, para que a gente chegasse nesse resultado. Fala aí, Vitor, tem adestramento Harry Potter? Definitivamente não. A quantidade de dedicação que vocês estão dando para ela, né? Muito grande, é muito grande. Precisa de esforço dos dois lados, senão não funciona. Pois é, exatamente. As pessoas acham que é muito fácil adestrar cachorro, que dica resolve. Mas não, o protocolo de treino que a gente usou com a Cora não é para qualquer um. E vocês estão de parabéns, viu? Obrigado. Vocês estão se esforçando bastante. Você também. Hoje a Cora está praticamente condicionada a toda vez que vê um problema, buscar o condutor. Então ela, em vez de focar no problema que ela está vendo, ela foca no condutor dela para uma orientação, para um conforto. E hoje, com ela, a gente está quase finalizando o treinamento, nós estamos trabalhando o controle dela quando ela vê cachorro solto e quando ela vê cachorro passeando na guia. Quando ela vê outros cães na guia, ela fica enlouquecida e a gente está trabalhando isso ainda, mas a gente está tendo ótimos resultados, os cães estão conseguindo se aproximar cada vez mais e eles já possuem um bom controle dela, vão viajar com ela, às vezes soltam ela na vida real, sítios e coisa, e ela volta e ela obedece, ela escuta. Então a Cora está se saindo muito bem e eu estou muito orgulhosa desse trabalho. Trabalhe com ela. Se você está gostando do nosso trabalho até aqui, não deixe de se inscrever no canal, que vem muito conteúdo ainda por aí. Nós temos mais de 400 vídeos disponíveis para vocês. Segue a gente nas redes sociais. Se você gosta de ver os nossos alunos lá no Instagram, eu posto todos os dias os treinos que a gente faz e vocês conseguem acompanhar a evolução de cada aluno mais de pertinho. Também conheçam o nosso Facebook, nosso Twitter, TikTok, o nosso site. E se você precisar falar com a gente, manda uma DM no Instagram ou então um e-mail em contato@cãoemfoco.com.br. E engatando também nessa questão da reatividade, nós temos a Phoebe, uma vira-lata muito bonita que foi resgatada junto com seu irmão, só que eles estão em famílias diferentes, aqui no centro de Santo André. Phoebe também tem uma alta reatividade a outros cães. Ela se acostumou por muitos anos a ficar solta na rua, né? E ela reagia sem controle nenhum para outros cães e pessoas que passavam onde ela estava, junto com o irmão dela. E quando colocaram ela na guia, ela não soube lidar e isso se intensificou bastante. Então a Phoebe, quando vê outros cães, ela fica enlouquecida. Então nós tivemos também, assim como a Cora, trabalhar bastante o autocontrole dela, fazer uma base muito sólida, tanto dentro de casa quanto ali na garagem, no ambiente controlado, para que quando a gente chegasse na rua a gente tivesse um pouco mais de controle. Então a Phoebe, ela fez parte de obediência, enriquecimento ambiental também, assim como a Cora, fez autocontrole, uma base extensa aí de estímulos para que ela realmente aprendesse a se controlar. Começamos a expor ela na rua para que ela evoluísse na obediência e no controle quando visse outros cães. E hoje nós estamos conseguindo aproximar bastante e já estou usando cães reativos que latam para ela, para incomodar mesmo, como estímulo a fim de desenvolver o autocontrole dela. Então, e
E ela tá se saindo super bem, ela vai evoluindo. A cada aula, ela vai mostrando que ela está aprendendo bastante e a gente já tá muito feliz com o resultado que a gente tem. A Phoebe também tá sendo trabalhada para ansiedade de separação e estamos no processo para isso. Adestramento de cães, muita gente acha que é fácil, que é tranquilo, que é só ver um tutorial no YouTube que tá tudo bem, mas não é bem assim. Precisa de bastante dedicação e, por vezes, dependendo do caso, demora para dar resultado e a família precisa ter essa compreensão. Mas no fim a gente está tendo ótimos resultados e a Phoebe está tendo assim uma evolução tremenda. Nós também tivemos a Cici, outra pastor de Shetland, coisa mais linda do mundo também, bastante reativa. Só que a Cici, ela é mais reativa a pessoas, carros e motos do que a outros cães. Então a Cici, quando vê gente, ela estoura de latir. Quando ela escuta barulho de carro, caminhão, moto, ela dá bastante trabalho, ela late muito. Depois de 30 minutos de caminhada, parei na praça. Então a gente fez o mesmo processo de treinamento. Autocontrole, obediência no ambiente controlado, lugar indicado. A família teve orientação sobre enriquecimento ambiental. E é uma cachorrinha que está evoluindo aos poucos nesse treinamento. Ela, infelizmente, ela teve uma traqueite, algum problema na traqueia. E a gente teve que fazer uma pausa agora em janeiro no treinamento dela para que ela pudesse tratar e melhorar. Logo, logo estaremos de volta. Mas ela estava evoluindo bastante no treinamento. A gente fez obediência com ela no ambiente controlado, já estava controlando na rua e eu já estava conseguindo passar relativamente próximo das pessoas sem ela reagir. E agora nós tivemos outros alunos que eu vou citar durante o ano, mas que treinaram pouco tempo e que a gente não finalizou o treinamento por escolha da própria família. Nós tivemos a Athena e a Chroma, uma Rottweiler e uma Cane Corso, que a gente ia trabalhar a obediência. Tivemos o Ian, o Bernese Mountain Dog, lindo, gigante. Tivemos a Jessie, outra Bernese, também treinamos pouco ela. Muito linda, muito inteligente. Tivemos o Panqueca, que é um Fox Paulistinha, filhotinho de 2 meses, super inteligente, aprendia muito rápido. E aí, gostou de conhecer os nossos alunos? Pois saiba que esse vídeo não para aqui. Nós temos a continuação, que em breve vai sair no canal. Então fique de olho. Ativa as notificações, hein? Se você gostou de algum desses alunos em específico, comenta abaixo qual foi que você gostou mais de saber da história ou por que iniciou o treinamento. Comenta aí que eu quero muito saber e conversar com vocês sobre isso. Um grande beijo e até a próxima!